Fala pessoal do Conversas Sustentáveis, como é que vocês estão? Espero que estejam todos muito bem. Estamos aqui para mais um episódio para a gente falar de uma pauta muito legal e muito, não é perigosa, mas é uma pauta, como é que é, Delicado. delicada, que é a parte de como é que as empresas começam a implementar? Será que é algo relevante? Se não é, tivemos fatos marcantes aí na semana, que também a gente vai passar um pouco por cima. E antes de mais nada, então, quero apresentar novamente, né, a Carol, você já deve conhecer, mas ela trabalha muito mais com essa parte social, então acho que tem bastante a agregar. E a Carol também está com um novo projeto que ela pode agora fazer o jabá, a empresa dela tem para gente. Então, Carol, seja muito bem-vinda no Conversas Sustentáveis. Eu sei que vai ter gente que já te conhece, mas tem gente que vai ouvir pela primeira vez, então peço que tu te apresente de novo e conte também agora da Pipa para a galera. Show de bola, Wagner. Obrigada. Então, para quem eu já encontrei aqui no podcast, um prazer estar aqui com vocês de novo. E para quem está me ouvindo pela primeira vez, um prazer conhecê-los. Eu sou Carolina Ramírez, cofundadora da Pipa Design Cultural. Então, que o Wagner deu o spoiler aqui já. É uma empresa de consultoria de cultura organizacional. Então, a gente faz toda a parte de entendimento ali de que a cultura atual e desejada, faz toda essa parte de transformação cultural, design organizacional, alinhando isso, né, ao bem-estar das pessoas e aquilo que é desejado pela empresa, e com um olhar ali atento para aquilo que está acontecendo no mundo. Então, a gente une algumas pautas aí, alguns tópicos que para a gente é importante, então a parte da cultura, do design, um pouco do movimento ESG, que eu já atuo e trabalho há algum tempo, e aí um dos pilares e um dos nossos produtos é, de fato, a consultoria, que é um programa de diversidade para as empresas, que também já é algo que eu objeto do meu estudo já há mais de 10 anos aí. Enfim, sou advogada de formação, então isso vem numa intersecção forte com relações trabalhistas e como isso acontece dentro desse universo corporativo das empresas, essa relação entre as pessoas alinhadas junto num único objetivo ali da empresa. Show de bola. E antes também da gente entrar no tema da nossa conversa, quero falar um pouco do Conversas Sustentáveis. Então, para quem não conhece ainda o Conversas Sustentáveis, além do podcast, a gente desenvolveu um ecossistema de educação digital, onde a gente vai muito além também da parte de educação. Nós trabalhamos a parte de network, conexões com outros atores da área de sustentabilidade, diversas empresas, vagas de emprego, diagnóstico e ESG, quem quer saber mais de sustentabilidade, quer levar para dentro da sua empresa para trabalhar nivelamento, ou também quer estar buscando transição de carreira, pode nos chamar, né? Os links ficam todos na descrição, mas também a conversa sustentáveis em qualquer rede, não tem muito mistério, tá bom, pessoal? Recado dado, Carolina, conte um pouco para a gente, né? Acho que para a gente começar, temos que partir do começo. O que que é DIE? Onde é que surgiu e por que que agora está uma pauta? Agora não, mas de algum tempo já está uma pauta forte e, ao mesmo tempo, o pessoal repensando suas estratégias. Então, assim, básico do básico, né? Diversidade, equidade e inclusão, a gente está falando aqui. Então, diversidade, quando a gente olha nesse macro, assim, diversidade, equidade e inclusão, parece que é tudo a mesma coisa, né? Mas são três conceitos diferentes aqui, que eles têm que ser trabalhados de uma maneira sistêmica. Então, quando a gente olha para diversidade especificamente, a gente está falando de uma fotografia. Quando a gente olha de uma foto com várias pessoas, a gente tem ali cada um com as suas características, né? E é, de fato, dentro desse contexto. São os marcadores sociais da diferença que a gente tem. Então, a gente tem marcador social de gênero, marcador social racial, marcador social relacionado à questão religiosa, geracional, enfim, uma série de. E eu vou colocar aqui de um jeito bastante grotesco aqui, mas são várias caixinhas, né? Onde que a gente encaixa cada uma dessas pessoas? E aí é importante fazer um adendo que uma pessoa, a gente teve aqui até um cachorro aqui participando do nosso podcast, para quem tá vendo o vídeo aqui no YouTube, acho que vale a conferência lá, porque é um cachorro do Wagner, dos nossos companheiros aqui do podcast, o meu tá dormindo aqui do lado. Mas quando a gente olha para esses marcadores sociais, uma única pessoa ela tem várias intersecções, né? Então, a gente pode estar falando do gênero feminino, então tem uma mulher, com quem ela se relaciona, então ela pode ser uma mulher hétero, pode ser uma mulher trans, pode ser uma mulher cis, pode ser enfim, uma série de fatores. Ela pode ser uma mulher branca, ela pode ser uma mulher indígena, ela pode ser uma mulher negra,
pode ser uma mulher com deficiência ou não, pode ser uma mulher de 20 anos ou uma mulher de 60 anos, é, enfim, uma série desses marcadores sociais que a gente tem que faz essa fotografia. Quando a gente está falando de equidade, a gente está falando muito mais de um movimento de trazer equiparação, digamos assim, entre essas pessoas da diferença. Então a gente está promovendo um tratamento justo e equitativo para esses grupos sociais com o objetivo de igualar oportunidades. E aí, para quem talvez não ficou claro visualizar isso, tem algumas fotos clássicas no Google, ali, se a gente pesquisar a diferença de igualdade e equidade. Quando a gente fala de igualdade, a gente está falando de tratar as pessoas exatamente iguais, independente da sua condição, independente da situação onde a gente está, de quem a gente está falando. E quando a gente fala de equidade, é promover esse tratamento justo conforme a situação. E aí, quando eu falo no Google, tem uma foto clássica que tem, para visualizar aqui, fazer um exercício de visualização, tem três pessoas atrás do muro. E aí tem uma pessoa que tem ali 1,90m, uma pessoa que tem 1,50m e uma criança que tem 1 metro de altura, por exemplo. E esse muro tem 1,60m de altura. Ou seja, aquela pessoa que tem 1,50m, ela não consegue enxergar através do muro, mas quem tem 1,90m está vendo plenamente do outro lado. E a criança, obviamente, está bem abaixo do limite do muro. Se a gente está falando de igualdade, essas três pessoas estão em condições de igualdade. Elas estão no mesmo nível do chão e elas estão de frente para o muro. Mas se a gente está falando de equidade, a gente está falando de dar uma escadinha e um degrau maior para cada um, para que todo mundo consiga enxergar através daquele muro. E aí a gente tem aqui políticas que vão promover essa equidade para viabilizar que todo mundo consiga enxergar o que tem do outro lado. E aí, por fim, quando a gente está falando de inclusão, é todo um processo e toda uma jornada que a gente faz entre uma coisa e outra. Ou seja, a gente viu aquela fotografia, a gente viu o que a gente tem aqui de diferente, a gente viu exatamente o que a gente precisa promover para viabilizar esse tratamento, essa igualdade de oportunidades para todo mundo, e aí eu faço essa trilha, né? Então eu vou criar ali processos, eu vou retirar barreiras, eu vou ter práticas internas, eu vou ter processos, eu vou ter políticas que viabilizam que todo mundo, de fato, digamos, tenha acesso à mesma escada, né? Então, que todo mundo possa subir aqueles degraus e enxergar do outro lado. Então, quando a gente fala de inclusão, a gente está falando dessa verdadeira inclusão. Então, todo mundo se faz pertencente. E aí tem uma frase clássica que é: diversidade é como dar para festa, inclusão é tirar para dançar. E aí, aqui, se a gente vai entrar mais a fundo ainda, é cada um dançando do seu jeito, né? Então, sem ter uma obrigatoriedade de uma dança igual, dança quem quer e dança à sua maneira. E esses movimentos, eles vão surgindo através de uma série de momentos aqui sociais que a gente tem na história, especialmente uma história mais recente aqui da humanidade, quando a gente tem movimentos de grupos sociais. Então a gente tem movimentos LGBT aqui na década de 80 ascendendo, a gente tem movimento de mulheres aqui também ascendendo, movimento pelo voto, movimento pela igualdade, movimento pela inserção no mercado de trabalho, da década de 60 em diante. A gente tem movimentos raciais, então também tendo uma potência muito grande no contexto, especialmente no mercado de trabalho, mas enfim, num contexto social como um todo, acontecendo também. E aí a gente vai impulsionando algumas pautas e vai trazendo, colocando mais luz em cada um desses grandes temas. Então, 2020, ali na pandemia, a gente teve alguns marcadores que foram bem fortes, especialmente no Hemisfério Norte, nos Estados Unidos, ali acontecendo questões raciais. A gente tem aqui alguns movimentos também de assédio envolvendo mulheres, enfim, grandes empresas de transporte, não vou colocar o nome aqui, mas que estão vinculadas a isso e vão surgindo essas ondas. E cada vez ela vem, não necessariamente sempre com o mesmo tema, mas permeando algum assunto. Então a gente vai permear a questão LGBT, a gente vai permear a questão de mulheres, a gente vai permear a questão, enfim, de pessoas com deficiência e acessibilidade, a gente vai permear a questão de inclusão ou exclusão de determinados grupos por conta da sua idade no mercado de trabalho. Então a gente vai tendo esses movimentos sociais que vão trazendo cada vez mais força para essa temática da diversidade, da importância da equidade e da inclusão no mercado de trabalho. Perfeito. Sim, por que que ainda é considerado delicado falar de que tu enxerga que eu, hoje até, como eu estava te falando em off, eu fui lá fazer uma palestra e que o pessoal entendia, né, falava de sustentabilidade, ESG, assim, que tem que avaliar que sustentabilidade ESG está sendo conduzido pelo pessoal já mais idealista, ativista, tem o ESG de verdade, o ESG de mentira, a galera ainda mais leigo, né, então era um papo, foi um pouco superficial no ponto que era muito mais focado em conscientização do que uma pauta mais técnica, porque o pessoal precisava, estava entendendo mais sobre o que a gente estava falando.
E a diversidade, às vezes, eu vejo que tem isso, né? A gente tomou uma pauta delicada, porque às vezes a gente não tem um certo conhecimento, então a gente vê algumas coisas de mídia e quer tomar uma conclusão por alguma manchete ou por algum... Não estudou, de fato, o tema. Mas, na tua visão, o que, que acontece que a gente ainda tem um pé atrás? Principalmente, eu vejo, assim, por parte de empreendedores, quando a gente fala de ERA, daí todo mundo vem, ah, lá vem a galera do mimimi. Esses tempos eu tava falando com um amigão meu, que ele... Já deixa tu falar, que ele tá à frente de uma empresa centenária, que é de família, então foi o pai, agora é ele, e ele tá se certificando como uma B Corp, e o que, ponto que tá deixando ele muito bravo, entre aspas, né, mas assim, que é o que fica mais desgostoso, ele fala, ah, agora eu tenho que fazer isso aqui, de diversidade, porque não sei o quê, e dali pra baixo. E, então, assim, daí eu comecei a conversar com ele, então, queria te ouvir em relação a isso, assim. Não, perfeito, a gente, acho que o ponto um aqui, pensando muito em comportamento humano, quando a gente tá falando de diversidade, a gente tá desafiando um pouquinho o nosso status quo, né, então a gente tinha uma fotografia, até pouco tempo, uma, né? E quando a gente está falando de promover essa diversidade, essa inclusão, a gente está mudando um pouco essa fotografia, né? Então, a gente está mexendo com algumas estruturas. Então, a gente tem aquela resistência de quem não quer sair daquele lugar, um lugar de conforto e o porquê que eu vou sair daqui. Aí, quando a gente olha, assim, talvez num cenário mais macro e mais profundo, e aqui, falando um pouquinho que eu não falei lá no início, eu também sou facilitadora da turma de multiplicadores do Sistema B, na nossa última aula que a gente teve, eu vou parafrasear aqui nossa palestrante que fez a Bela Guerra, a gente tem aqui um movimento também acontecendo, que ela trouxe a história da Chimamanda, que tem um TEDx dela, O Perigo de uma História Única, que a Chimamanda, enfim, uma autora africana, se eu não me engano, da Angola, mas agora realmente me fugiu o país de origem dela, ela fala do perigo da gente ter só uma única visão sobre um determinado tema e como que isso nos leva para alguns lugares. Então, a maioria das pessoas, num geral, ela teve só, de fato, um recorte de uma situação. A gente visualiza ali aquilo que a gente acredita, a gente segue nessa linha. E não nos é apresentado, a gente também não procura uma outra, né, o outro lado da moeda, ou uma outra visão, ou um outro caminho a seguir, né, em determinado assunto. E aí a Isabela, ela fala um pouco, falou isso na aula, pra gente não virar a Maria ou João palestrinha de um assunto que pra gente é importante, né? Então, assim, eu, Carolina, acredito na diversidade, eu não posso chegar pra alguém que não acredita como esse teu amigo, que tá se tornando uma B Corp, ah, que ele tá sendo errado, que isso, que aquilo, aquilo outro, e pegar uma moral ali em cima dele que ele tá falando isso. Porque isso também gera um afastamento da pauta. Então, a gente também tem alguns movimentos que são mais radicais, e aqui eu acho que enfim, o movimento escolhe ter radical dessa forma, que também afasta alguns grupos que são radicais, ou pelo menos são mais conservadores em relação a essa pauta. Então, a gente tem esses grupos radicais que fazem uma pressão, e acho que eu tudo ou nada, em relação ao tema. E aí, assim, tem um outro ponto que talvez hoje, né, seja onde a gente mais pisa em ovos de falar sobre temas relacionados à diversidade, é que a gente também está muito exposto, né? Então, aqui tem um ponto de eu tenho medo de errar sobre determinado tema e ser escrachado numa rede social sobre aquilo. E tem um outro contraponto que é, enfim, eu tenho uma variedade de locais que eu posso pesquisar, e se eu colocar no Google aqui determinado tema, eu com certeza vou achar uma resposta, um norte para minha resposta, que é uma possibilidade de sim pesquisar sobre determinado tema. E aqui tem um buraco, né, entre uma coisa e outra, de o medo de errar, a possibilidade de pesquisar, ser rechaçado, digo em rede social, porque eu acho que é um meio que pulveriza muito fácil alguma determinada postura ali que a gente não sabe. Então a gente fica nessa coisa meio pisando em ovos, que obviamente ninguém está aqui para ensinar ninguém, porque somos todos adultos responsáveis e funcionais, que poderíamos, por nossa conta, seguir uma jornada de conhecimento sobre algum assunto. Mas, de novo, né, a gente não tem como saber tudo, então eu não tenho como saber, enfim, todas as dimensões de uma situação do ponto racial, do recorte racial, eu não tenho como saber todas as dimensões do recorte de gênero, LGBT e por aí vai. Mas eu deveria partir de um pressuposto de ignorância e buscar algum pouquinho de conhecimento sobre essas áreas. E aí, do outro lado, dizer, olha, acho que isso aqui tu pode estar pecando e não ser Maria ou João palestrinha. Vou te apresentar uma nova história aqui pra gente não ficar com uma história única. E aí, se tu escolher seguir o caminho que tu já vinha assim, seguindo, aí beleza, é uma escolha tua, mas a partir do conhecimento. Né? Então, acho que aqui a gente tem esse ponto de vários pontos, né? De ser Maria Palestrinha ou João Palestrinha, que isso afasta as pessoas, de se posicionar de um jeito mais radical ou mais conservador e não olhar para o outro lado e não
entender que pode existir sim um caminho diferente a seguir e ter uma cabeça fechada para isso, né? Então, eu acho que aí é o principal motivo que mora para a gente ainda estar seguindo com um certo receio de abordar algumas pautas aqui de diversidade, quando a gente deveria trabalhar isso de uma maneira menos tabu e mais realidade, né? Eu acho que justamente virou muita história. Só um parênteses, né? O pessoal que me olha, assim, pelo YouTube, vê que eu tô risada. Eu tô com uma cadela que tá enchendo meu saco, mordendo meus pés aqui, e fica subindo em mim. Eu tô tentando tirar ela, tentando ser o mais elegante possível, pra não xingar. Então, é isso. Mas uma das coisas que eu percebo aí, gostaria da tua opinião, é que a galera, ela acha que ela tá fazendo simplesmente por fazer, que aquilo ali não vai gerar resultado para a empresa. E eu acho que no momento que a gente fala a língua do empreendedor, do executivo, que são guiados por resultados, obviamente, ainda mais quando é uma empresa de capital aberta, que tu tem acionistas, aquela história, quem tem acionista tem chefe. Como é que se mensura resultados, né? Para que não fique algo só do tema vago, por exemplo, já trazendo um pouco daquele caso da Microsoft também, da John Deere, que agora não tem mais um time dedicado. Eu acho que isso, porque o social, no Brasil geral, já, ela é onde a gente tem mais dificuldade, às vezes, de mensurar. E eu acho que isso fica muito difícil, porque a galera, ela entende que, eu tenho que dizer só para levantar uma bandeira, só para me posicionar, mas, na real, eu estou gerando custo para dentro do meu negócio. Como é que tu vê, ou como é que vocês conseguem, que são mais voltados para a parte de social, ter como tangibilizar isso para as empresas e mostrar como algo que vale a pena se investir e não só aquela ideia de que vou fazer para bonito, né? Eu acho que tem uma série de pontos aqui, tá? Primeiro, quando a gente está falando de uma questão de diversidade, de maior inclusão, acho que é importante a gente entender o porquê que a empresa está buscando fazer aquilo ali ou porquê que ela está olhando para esse tema, né? Porque isso, em primeiro lugar, deveria ser muito mais genuíno do que uma questão midiática de marketing ou algo nesse sentido, né? Eu quero fazer porque eu entendo que a minha fotografia aqui, ela está muito homogênea e eu preciso fazer um refresh aqui e trazer um pouquinho mais de diversidade em N fatores aqui. E aí, assim, quando a gente já parte de um pressuposto que não necessariamente eu vou ter uma empresa 32% mais lucrativa, né? Tô chutando aqui um percentual aleatório. Então, acho que é um ponto importante. Mas, assim, que também o que se tende, e aqui peguei uma colinha aqui de algumas pesquisas, tem uma pesquisa da McKinsey do ano passado que trouxe ali que as empresas com mais diversidade étnica e de gênero têm 27% mais chance de apresentar um desempenho financeiro superior. O que muito provavelmente aconteceu foi, analisei uma empresa antes de ter um programa de diversidade, um tempo depois, e aqui quais são os fatores, né, aonde que eu tive uma melhor performance financeira e aonde é que essa diversidade pode ter influenciado diretamente. Aí tem uma outra pesquisa da Korn Ferry também, apontando ali que as empresas diversificadas e inclusivas têm 76% mais probabilidade de ver ideias serem produzidas e receitas de inovação 19% mais elevadas. Então, de novo, a gente tem aqui, muito provavelmente, quando teve o cruzamento de dados ali, eles cruzaram esses dois fatores, né? A receita e aonde que estava o time de diversidade, aonde que ele influenciou naquele desempenho ali, seja de inovação, seja de desempenho financeiro. O que dá, mas assim, pensando no caso concreto, né? Sou uma empresa, estou ouvindo aqui o Wagner e a Carol, como que eu posso de fato enxergar se isso está trazendo um retorno financeiro para mim ou não, vai trazer um retorno financeiro? O ideal é a gente aplicar uma pesquisa antes disso acontecer, um pouco antes desse movimento. A gente pode, ou pelo menos, fazer um levantamento de dados aqui para poder comparar de tempos em tempos, ou seja, daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 5 anos. E aí vai depender, obviamente, da estratégia que for ser adotada nesse meio tempo. Então, assim, eu vou analisar ali quais são os indicadores que eu tenho hoje, vou eventualmente levantar mais alguns indicadores ali relacionados ao meu negócio, vou pensar numa estratégia aqui de diversidade, e aí, de tempos em tempos, eu vou medindo isso e vou olhando as minhas metas, meus indicadores e as minhas métricas aqui se estão fazendo sentido, né? E aí, obviamente, é entender se ali podemos ou não recalcular rotas ou se, de fato, que, né, pode acontecer, tipo, esse caminho aqui realmente não funcionou na minha empresa, eu preciso seguir por uma outra linha. Perfeito. Sabe, claro, isso é muito mais sentimento do que dados, né? Então, não é algo que a gente pode avaliar. Mas o que eu percebo é que, tanto com a palavra aí, eu acho que o pessoal está um pouco cansado de certas coisas, e de repente, porque não falaram certo, eu até conversei com uma amiga antes também, com a Larissa, que faz a parte de sustentabilidade da WSL, que é a Liga Mundial de Surf, e eu acho que
primeiro, né, que a gente tem um ponto que a sustentabilidade ela não é algo tão simples como deveria, porque se as pessoas que são da área ainda debatem o que é sustentabilidade, o que é o ESG, não se tem um padrão assim, ancorado, então o que vai dizer para quem é leigo, né, para quem não é da área? E a questão da diversidade, ela entra nisso, porque galera, lá vem gente falar isso. E às vezes o nome afasta já, né? A forma de pegar o meu nome é disso. Porque vou dar exemplos de empresas que eu conheço que eles trabalham da seguinte maneira. Eles falam, pô, Wagner, até o caso desse meu amigo que eu falei que tava bravo lá com o negócio do CNB e tal. Eu não tô nem aí se a pessoa, a cor da pessoa, a orientação sexual dessa pessoa, eu não tô preocupado com isso, isso, isso e aquilo. Eu quero que ela me gere resultado, só que eu não quero ter que contratar alguém só porque ela tem determinada cor, ou porque ela vem de determinada classe social, ou porque ela tem uma deficiência. E eu acho que o linguajar acaba sendo, quando a gente fala, precisa, pode afastar, porque a galera fica achando que é uma política ou estão empurrando por goela abaixo. Sabe aquele negócio de, se tu... Eu sou um cara comercial, tá? Então, assim, se tudo der errado, eu brinco que, sei lá, eu vou vender picolé na rua, eu vou dar um jeito, alguma coisa, eu vou sair pra vender, eu sou vendedor. E quando a gente fala um linguajar que a pessoa seja mais fácil aderir, a tendência de aquisição de algum produto, de algum serviço se torna maior. E quando a gente fala da diversidade de uma maneira que a pessoa entenda que eu gostaria de reter mais do teu time, gostaria de que teu time fosse mais criativo, que, e aí trazer o conteúdo, eu acho que teria uma busca melhor, porque eu acho que esse linguajar, assim como o próprio ESG, como eu disse lá no início, ou que nem eu conheço investidores que eles não aguentam mais a pessoa falar, eu sou uma startup, cara, não quero saber, está pequena que está crescendo, é isso, sabe? E, então, assim, não é só para a área de sustentabilidade, tem muitos outros jargões no mercado que a galera está um pouco saturada. Como é que tu vê isso aí das empresas estarem ah, cara, não quero saber ideia, eu quero que dê resultado, independente de quem seja, dando o caso desse meu amigo. Assim, acho que a gente tem de novo alguns fatores aqui. Um deles é, e eu volto na tecla de ser ou não ser genuíno, e aí, obviamente, a gente tem que separar os papéis dentro dessa organização, dessa empresa, né? Então, assim, tem alguém que vai estar lá simplesmente focado em analisar números e o quanto que. Tu fez um pause? Não, entendi. Não, tu tá mexendo nos cachorros aí de novo. Perdão. Agora tu tá olhando pra ela, pausa. Não dá. Mais alguém, depois a gente passa o microfone pra ela ali, pra suas considerações do universo. Mas até me perdi aqui do que eu tava falando, mas voltando à pauta aqui. Oi, meu. Das considerações que as empresas têm. Até tinha comentado contigo, assim, que pra mim, Carolina, as nomenclaturas, elas basicamente, elas são meros títulos, né? Então, assim, me importa muito mais. O que acontece na prática em relação àquilo ali. E aí a gente tem, de novo, né, papéis dentro da empresa que eu vou ter uma pessoa lá, especialmente seja o conselho, seja o papel do CEO, figura do CEO, diretor financeiro, alguma coisa nessa linha, que vai estar olhando pro caixa e o que aquilo ali tem aumentado, diminuído, onde que são os gargalos, tensões, etc. E aí, mas para dentro da empresa, ele não é feito só por essas pessoas, né? Eu tenho uma série de pessoas ali dentro que, para essas pessoas, aí sim, outras situações ali vão importar muito mais do que se o caixa tá bom, tá mal, tá mais ou menos. Obviamente, né? Se a parte financeira não tá boa, isso tem um reflexo na empresa inteira, eventualmente numa demissão. Quando a gente olha para as pessoas e para a estrutura das pessoas, algumas coisas são importantes e são. Indicadores ali, não digo indicadores numéricos, né, mas indicadores do compromisso daquela empresa com determinados assuntos. E aí, no dia a dia da gestão de pessoas, isso se faz necessário e importante. E aí, assim, pensando a nível comercial também, obviamente, o papel da militância das ruas e o papel de quem trabalha com isso e a forma de comunicar deve ser outro, né? Então, assim, claro que tem empresas que são ativistas sociais, claro que tem empresas que atuam em prol de uma militância, e eu acho que é um posicionamento da empresa de consultoria, uma empresa que está contratando, e eu acho que faz parte do negócio e da forma como ela quer se posicionar. Mas pensando de uma maneira, talvez, não sei se mais assertiva, ou pelo menos com um pouquinho mais de pé no freio ali para poder entrar e aí sim fazer essa mudança, muitas vezes ter esse olhar de qual é o benefício que isso gera para a empresa. E aí, quando a gente fala de ESG como um todo, a gente não olha só para a empresa, né? A gente olha para todos os stakeholders. Qual é o benefício, o reflexo, o impacto que isso tem em todo mundo para fora da empresa. Então, é um movimento que quem está lá, inclusive olhando exclusivamente para números,
e também tem que entender que a empresa ela tem um papel social importante dentro, né, para dentro dos colaboradores ali, para internamente, mas também externamente, né? Então é esse movimento dentro e fora aqui que as empresas fazem, de olhar internamente para meus stakeholders internos e meus stakeholders externos, e o como que trabalhar algumas pautas são importantes para esses dois grandes universos que eu tenho aqui, que eles estão em constante interface. Então, eu sei que às vezes a gente fica com alguns ranços, assim, mas entender que algumas coisas a gente meio que bate na tecla, porque a gente precisa falar sobre isso. Uma startup, embora a pessoa já esteja com ranço do nome startup, ela não vai deixar de ser uma startup, porque tem inclusive uma definição legal ali para ela ser uma startup. Quando a gente fala de diversidade, a gente também está falando, eventualmente, a depender do setor, de uma obrigatoriedade de olhar para isso. Então, assim, a parte chata também é parte do nosso trabalho. E aqui vou deixar o último adendo, acho que quem está nos ouvindo no Spotify, olha depois no YouTube, porque as cenas aqui do Wagner com o cachorro estão sensacionais. Como é que é o nome dela, Wagner? Maia. A Maia, nossa terceira integrante da nossa conversa. Da nossa conversa, né, Maia? É uma carentona. Deixa eu te fazer uma pergunta que é bem importante, que eu recebi hoje, né? Eu vou passar para ti. Claro, lá a pauta era de mudanças climáticas, mas como é que uma empresa de pequeno porte ela pode pensar em DEA? Porque, assim, querendo ou não, no Brasil, questão de pequeno porte. Onde é que ela entra com a questão de pequeno porte e como é que elas podem também, daí já pode ser na questão da empresa médica, né? Como é que elas podem fazer que pode criar um ambiente onde os funcionários eles se sintam incluídos e valorizados? Assim, trabalhar com diversidade independe do porte, né? A forma como isso vai ser trabalhado, aí sim que vai mudar conforme, enfim, uma empresa de uma pessoa, uma meia, ela pode trabalhar com diversidade. Obviamente, internamente, isso não vai ser possível, porque ela vai ter no máximo um empregado. Mas pensando empresas pequenas, ela pode trabalhar isso, inclusive, da porta para fora, na comunicação que ela expõe nas redes sociais. Um cuidado que ela tenha quando ela vai postar coisas no Instagram, por exemplo, vai postar informações no LinkedIn, vai postar o seu produto, quem ela chama para ser modelo de um produto, por exemplo, né? Ou com quem ela está se comunicando, ela consegue incluir e ter um público mais diversificado, ela consegue usar, e como eu disse antes, né, as empresas elas têm um papel social. Então, ela consegue usar a sua estrutura para conversar sobre temas que, daí, obviamente, ela entende como importantes. Então, assim, uma empresa pequena ela pode se utilizar desse papel, digamos, de comunicação para trabalhar temáticas da diversidade. Ah, eu sou uma empresa pequena, mas já tenho alguns funcionários aqui, mas eu gostaria de ter, enfim, eu sou uma empresa, tenho 15 pessoas aqui dentro, né? 15 funcionários. É um faturamento médio, não, nada muito, não estou faturando milhões de reais ainda, tenho um faturamento de 400, 500 mil reais no ano. Posso olhar, por exemplo, para o meu quadro de funcionários. Então, eu tenho ali, dessas 15 pessoas, eu tenho 14 são homens. Então, eu quero trazer, talvez, mais mulheres aqui para dentro. A minha próxima contratação, a minha 16ª pessoa, eu posso tentar direcionar a minha contratação para uma pessoa diferente daquela fotografia que eu tenho ali. Uma pessoa foi embora, então assim, eu vou manter 15 funcionários. Eu posso olhar para essa reposição que eu vou fazer aqui, essa recontratação, pensando nessa fotografia que eu quero ter. Obviamente, quando a gente olha já para empresas um pouco maiores, aí sim, a gente começa a pensar em aplicar, fazer esse diagnóstico de maturidade, fazer um censo da empresa, entender qual é a fotografia. Mas quando a empresa ela, de fato enxuta, não tem nem por que aplicar um censo, porque um dos pressupostos é o sigilo da informação, e com 10 pessoas, muitas vezes eu nem tenho como guardar um sigilo ali, né? Se eu tenho 10 pessoas, 9 homens e uma mulher, quem se identificar com gênero feminino, quem se identificar com mulher, a gente vai saber quem é, e as respostas consecutivas também a gente vai identificar de onde vem. Então não tem um sigilo ali da informação e acaba sendo muito frágil, né? Aplicar um censo com uma empresa muito pequeno. Mas essa é uma possibilidade, a gente começar a trabalhar isso com o que a gente tem hoje de cenário e, eventualmente, na minha comunicação externa. Então, assim, tô olhando, de novo, tô olhando para as minhas redes sociais, eu tô considerando isso. Eu vou pegar datas ali que são importantes, tipo Dia Internacional da Mulher, o Dia do Orgulho LGBTQIA+, vou pegar o Dia da Consciência Negra e vou utilizar minhas redes sociais para falar eventualmente sobre esses temas. E aí, obviamente, se é possível fazer um link com o meu produto, com o meu serviço, como que isso funciona, né? E, de novo, se eu estou pensando em contratações, vou contratar um fornecedor,
alguma coisa nesse sentido, eu posso pensar também nesse fornecedor, se eu tenho como olhar para ele e pensar ali algumas coisas relacionadas à diversidade. Então, eu vou contratar alguém para fazer um serviço X de fotografia aqui para mim. Vou ter um evento dentro da minha empresa, vou contratar um fotógrafo. Ah, vou apoiar, enfim, a causa da mulher. Então, vou contratar uma mulher fotógrafa, causa racial. Vou contratar uma pessoa negra para fazer a fotografia do meu evento. Então, são formas que a empresa tem de apoiar essa diversidade, não necessariamente, né, tendo que contratar um time diverso, porque talvez não seja possível nesse momento fazer algum tipo de contratação maior ou não. Perfeito. Tem uma pergunta, a gente já está caminhando para o final, né? Que é, tem uma que tu já falou um pouco, que agora tá falando que é basicamente como é que a gente pode trabalhar isso na parte de redação, mas que é direcionar mais vagas e tudo mais. Mas a outra é o seguinte, essa é interessante porque vai muito às vezes da crença, cultura das pessoas, né? Como é que a gente pode lidar com a resistência interna, né? Porque das pessoas que não estão aptas, não, mas não estão acostumadas com isso e pensar assim, pô, essa vaga podia ser para mim, mas o cara destinou, sei lá, para outra pessoa. Como é que as empresas podem trabalhar isso? Acho que esse tipo de resistência é bem normal. Então, assim, quando a gente tem processos, por exemplo, lá atrás, quando foram instituídas cotas, é aquela história de que ah, alguém vai roubar, entre aspas, a minha vaga. Coisas nesse sentido. Que é uma mentalidade... Enfim, não vou dizer ultrapassada, ou enfim, não quero julgar a mentalidade dos outros, mas tem uma série de fatores que podem ser considerados. Mas isso, assim, a gente vai trabalhando, eu acho que a sensibilização é importante em todo o processo, né? Então, assim, desde o início, a gente vai, de fato, olhar para a diversidade dentro do nosso negócio. Então, desde a etapa 1 aqui do Marco Zero, na verdade, a gente vai começar esse processo de sensibilização para o tema que para a gente é importante. Então, assim, como... Acho que todas as áreas da cultura, independente só da diversidade, a gente precisa que as pessoas elas tenham esse fit com a temática, né? Então, obviamente, não precisam ser pessoas que vão militar e estar participando de grupos, ser ativistas sociais sobre, mas as pessoas precisam entender os porquês que a gente está fazendo aquilo ali. Então, acho que ter um porquê que a gente faz que é genuíno engaja muito mais do que a gente está fazendo isso aqui porque a gente precisa aparecer mais bonito lá no Instagram. Então, isso vai tendo esse engajamento. E aí, nesse processo de transformação cultural, digamos assim, a gente automaticamente, né, vai fazendo essa sensibilização e automaticamente quem não se enquadra mais naquilo que a gente quer, que tem como visão de futuro para determinado tema, vai saindo aos poucos, né? Então, a gente tem quase que um movimento de pressão. E aí, de novo, obviamente, a empresa tem que ter uma maturidade, uma consciência e um destino muito claro aonde que ela quer chegar e um porquê muito claro e um porquê genuíno de chegar em determinado lugar para fazer esses movimentos internos ali. Então, assim, acho que o ponto de partida, independente de ter isso muito claro ou não, é essa sensibilização de tratar esses temas com as equipes, de tratar esses temas com as lideranças para fomentar o debate em relação a isso. E, obviamente, não significa que fiz lá uma palestra sobre diversidade de gênero, uma palestra sobre a população LGBT, uma palestra sobre questões raciais, que a partir dali vai estar todo mundo, enfim, entendendo e levantando uma bandeira em prol disso, né? Então, é um trabalho que se faz, quase um trabalho de formiguinha, que tu tem que conversando sobre isso e trazendo maior maturidade para todo mundo em relação àquilo ali. E aí, obviamente, a gente entra aqui num outro tópico da diversidade, que esse sim eu acho que é um tópico sensível, que é uma diversidade de pensamento, né? Então, quando a gente fala de diversidade, para mim, eu tenho que ter aqui também uma diversidade de pensamento e um posicionamento, enfim, político-social, né? Obviamente, o meu ponto de corte do que é aceitável ou não, na minha visão, Carolina, eu tenho uma legislação muito clara. Então, aqui no Brasil, eu tenho uma legislação que, enfim, é crime, questões raciais, enfim, o racismo é crime no Brasil. Então, eu não posso ter uma postura racista aqui de nenhuma forma, porque isso é crime, enfim, a empresa ela não pode tolerar essa diversidade de pensamento. Isso aqui não entra, né, em diversidade de pensamento, entra numa questão criminosa. Então, assim, eu acho que a gente tem esse ponto de corte. Então, tudo que está dentro do que é possível e o que a gente está falando aqui de diversidade de pensamento, eu acho que a gente tem que entender e aceitar. E aí, talvez, entender também que possa ser um processo natural da gente ter uma perda, entre aspas, de profissionais que não estão alinhados com os valores que a gente está buscando aqui dentro, construir dentro da nossa empresa. E até eu gosto de deixar claro, em relação a palestras, né, que eu acho importante, hoje fiz uma, mas o que funciona mesmo é quando isso é uma rotina, porque a palestra ela é muito boa para te conscientizar, para te motivar. Outra coisa, sei lá, uma palestra
comercial, eu vou numa palestra motivacional. Ela vai funcionar desde aqueles 3 próximos dias. Depois, se tu não tem algo que a vive sempre na tua memória, nos teus dias, aquilo, querendo ou não, vai por água abaixo. Vai Exatamente. Deixando se esquecer, sabe? Porque tu não tem um ambiente que propicie aquilo dali florescer. Então, é um ponto que, assim, não dá pra gente achar que, fiz uma palestra, agora a gente tem todo esse processo, porque não vai ter resultado, daí vai ficar frustrado e vai falar que daí não funciona ou que não sei o quê, porque tomou uma ação muito, às vezes, rasa, né? Importante, é importante entender, mas ela não pode ficar balizada somente nisso, né? E, Carol, a gente tá indo pro final e eu criei um quadro novo pra estrear esse quadro. Ah, legal. É, eu não te falei, elas têm que dançar, mas é brincadeira. Acho que é pra próxima. A verdade é o seguinte, eu quero que tu deixe uma dica, sei lá, de livro, conteúdo, de sei lá, lugar onde tu pesquisa sobre determinados temas, onde é que tu te informa, se tem filmes, documentários, livros, sites, blogs, que tu acaba usando para que essas pessoas, para quem tá ouvindo e queira entender mais, acaba gerando mais profundidade. Obviamente que tem coisas no Conversa Sentada, a Carol, inclusive, criou um conteúdo sobre ela. Também podem encontrar a Pipa também, né, para ajudarem com isso. Mas, assim, quando no estágio inicial, a pessoa primeiro busca para depois ir atrás, né? Então, se tu puder passar essas dicas, por favor. Bom, então, de indicação de livro, eu peguei 3 títulos aqui que eu acho que, pelo menos para mim, fizeram refletir de alguma forma sobre temáticas. É, eu trouxe 2 que são uma categoria ficção. O primeiro dele é O Som do Rugido da Onça, então ele traz umas questões, é uma mistura de ficção e fatos que aconteceram na história. Traz uma questão da perspectiva da população indígena. É, o outro livro é Nascido do Crime, do Trevor Noah. É um dos meus livros favoritos, inclusive, porque ele conta a história. É a história, um relato pessoal do Trevor Noah, que é um comediante norte-americano, mas ele viveu o período do apartheid na África do Sul. Então ele vai trazendo relatos muito interessantes, assim, profundos. Em outros momentos eu dei risada com o livro, então é o tipo de leitura que eu recomendo. E um terceiro, que não necessariamente está vinculado à questão da diversidade, mas acho que ele nos faz refletir como um todo, é o livro Justiça, do professor Michael Sandel. Ele é professor de Harvard, e ele vai trazendo reflexões ali, questões éticas. Então, assim, trazendo algumas perspectivas, e dentre elas, acho que nos faz refletir alguns pontos relacionados à diversidade. E depois eu posso mandar para o Wagner ele colocar no descritivo do episódio mais alguns episódios, alguns sites, mas assim, a internet hoje é um dos meus principais canais, e aí eu não tenho uma única fonte de pesquisa. Eu vou colocando ali, eu vou procurando algumas revistas jurídicas, aí é um pouco mais técnico de alguns temas, mas o Instituto Ethos é um bom lugar para ter informações ali de pesquisas, que eles fizeram, McKinsey, que eu falei antes também, e tô pensando aqui, Instituto Avon também tem uma série de pesquisas, Patrícia Galvão também tem, então, que vão trazendo alguns panoramas e alguns dados aqui, Fórum Brasileiro de Segurança Pública, então faz pesquisas relacionadas a gênero, questões raciais, se eu não me engano, anualmente, então também a gente consegue ter uma série de dados ali para começar a pensar nesse tipo de temática. E aí, enfim, acho que o Sistema B também produz bastante conteúdo sobre isso, que dá para dar uma olhadinha e entender como que alguns temas ali, alguns tópicos, e aí a gente entra lá nos ODS, que também não é a pauta aqui de hoje, mas que pode ajudar a dar um norteamento para quem quer entender um pouco mais sobre isso. É, olhando o próprio site do IPEA, que tem ali os ODS por tema, então cada um dos ODS pode entrar e vai ter uma série de documentos ali que falam dos ODS dentro do Brasil, então que vai ter a questão de gênero, vai ter a questão racial, vai ter a questão da diversidade como um todo, então de acessibilidade, etc., que pode inclusive nortear as empresas para começar a construir algumas políticas internas ali a partir do ODS. Perfeito, então, Carol, muito obrigado por essas dicas, livros e o TEDx, né? Mas se puder depois me encaminhar ali como é que escreve o nome da... Chimamanda. Chimamanda Adichie. É um pouco difícil. E te agradecer pelo tempo, por ter falado com a gente. Sempre um prazer inenarrável falar com a senhorita. E pessoal também, quem ficou com a gente aí até o final, espero que tenham gostado. Deem seus feedbacks, adicionem a gente nas mídias sociais, Conversa Sustentável em todas as redes. E Carol, deixe suas considerações finais, algum papo que eu não coloquei, ou também como te acham, agora também como o pessoal acha a Pipa também, né? Show de bola, gente, obrigada. Tô super aberta, eu adoro conversar sobre esse tema. Se o Wagner tivesse me dado mais tempo, eu teria
ter ficado mais uma hora conversando. Fazendo qualquer tema, né, pessoal? Se você te conversar desde a escola, estava lá escrito que a Carolina conversava bastante em aula. Mas, enfim, tô no Instagram como carolinaramires.sg e a Pipa é pipa@pipa.designcultural. Quem precisar, enfim, de um suporte ou quiser, de fato, trocar uma ideia e continuar essa conversa, acho que quanto mais a gente troca, mais a gente amadurece alguns temas. E, de novo, né, acho que quando a gente fala de diversidade, a gente tem que olhar isso a partir de uma ótica genuína de o quanto que a gente quer, o que que a gente quer deixar de legado da nossa empresa. E aqui, pra mim, é um dos pontos principais, né? O que que a nossa empresa vai deixar de legado e o quanto que a gente impacta as pessoas. Então, não só enquanto empresa, enquanto CPFs, qual é o legado que a gente quer deixar. E aí, acho que parte de ter ações genuínas, ter ações... Enfim, com toda a nossa capacidade, complexidade e profundidade, cumprir elas da melhor maneira possível. Show de bola, então, pessoal. Muito obrigado por tudo. Carol, vamos conversando. Muito obrigado de novo.